Segundo o filho de Bolanhos, ainda não foi decidido o nome do museu e ele também aguarda uma liberação na região central da Cidade do México. Aguardamos com ansiedade essa justa homenagem a esse gênio do humor. E a partir de 2018, quando você for ao México, já terá uma parada obrigatória no Museu do Inesquecível Chaves. Será que o Homem do Saco também era fã do Chaves? Roupinha muito longa, leve por ele trago, não vale nenhum centavo, mas agrada quem olhar. Vizinha todos, mas quem não era? Que coisa engraçada, né? Aqui no Brasil estão querendo fazer o contrário. Em vez de fazer com o Renato Aragão o mesmo que eles vão fazer com o Chaves lá, né? Com o personagem Didi, eles vão querer fazer uma nova turma do Didi, um novo Trapalhões, né? Outros Trapalhões, com outros, quer dizer, para apagar a imagem daqueles, né? Como fizeram com o nosso Chico Anísio também. É impressionante isso, como aqui a gente não conserva os nossos ídolos. Né? Você não gosta quando eles fazem esse tipo de coisa? Não gosto. Reviver. Eles falam que é uma homenagem. Pois é, mas que homenagem? Vamos fazer o Cassino do Chacrinha, você acredita? O Cassino do Chacrinha, sem o Chacrinha, com um ator interpretando o Chacrinha. Quer dizer, virando uma parada. Agora a moça fez uma pergunta para você. Sim. A pergunta se eu era fã do Chaves? É. Quem não é fã do Chaves? Eu já me vesti de Chaves, já me vesti de Chiquinha, já me vesti de... Inclusive tem um episódio em homenagem a mim. É. Sim, que é o Homem do Saco. Tem um episódio. Homem do Saco, você tem uma notícia importante para nos passar agora? Tem várias notícias importantes, inclusive, presta atenção, Leão e Mama. Vocês sabem que agora eu sou o cara da tecnologia. Eu não entendia muito, agora já estou me inteirando mais, depois eu comecei a ficar mais famoso. Chegou ao Brasil o jogo Pokémon Go, que já é...